para ver muito o céu por lá e é do céu que ele tem mais medo. Está assim porque viu as pessoas mortas no carro incendiado? É por isso que não consegue falar. Eles estão buscando a Deus. Deus é onipresente. Mas não pode ser. Como pode acontecer? The Gestapo is dangerously close to eradicating the Danish resistance. Nós sabemos que você é um prisioneiro. Onde estamos? No quartel-general. Nós somos o escudo deles. This mission is perhaps our riskiest mission yet. We're going to fly straight into the very center of a capital city and hit and destroy one single building. The target is the Gestapo headquarters in the center of Copenhagen.